pessoal, tudo bem? Muito boa tarde para vocês. É um prazer enorme estar com vocês aqui nessa tarde gostosa. Sabe aquele momento que você não pode dar risada, que você tem que segurar o riso assim no máximo? É o que estava acontecendo comigo e com essas três figuras aqui atrás. Gente, olha, mais uma live da Mavaléria, uma live muito bacana, muito gostosa. E sabe por quê? Porque, Claudeci, a gente tá fazendo a diferença na vida de muita gente, hein? Com certeza. Muita gente mandando recado. Olha, resolvi começar a fazer para vender. Muito obrigado a todos vocês. Isso é muito gratificante e é muito legal. E hoje é uma live especial. Sabe por que é uma live especial, gente? Olha, porque essa live é junto com o nosso parceiro, nosso cliente da Mavalério, o Atacado Machado, da cidade de Passo Fundo. Gente, para quem não conhece a loja do Atacado Machado, vocês têm que conhecer. Uma loja fantástica, show de bola, tem de tudo, mais um pouco, tem um centro, espaço de cursos lá. Eu já dei vários cursos lá com a galera toda lá. Quero mandar um abraço pro Rudy, que deve estar aí ligadinho, sintonizado aí. Obrigado, Rudy, com certeza você faz a diferença aí. E hoje a nossa live, gente, olha só, já quero pedir para vocês desculpas aqui, antes aqui, porque eu sei que tem muita gente que é meio apressadinho, tá? Tem muita gente que é meio apressadinho. E assim, ó, a gente tá aqui com 6 celulares, 6. Ó, 2 aqui, 2 aqui e 2 aqui. Eu não consigo responder a todos, tá? Então presta atenção na receita, que às vezes a tua pergunta vai ser no meio das nossas aí, da nossa apresentação da receita. Então se você vai perguntar, vamos lá, vamos devagar aí, já quero pedir desculpa antes, a gente não consegue responder a todos. Tem algumas pessoas que falam assim, cadê a máscara? Não dá para usar máscara, gente. Como é que eu vou usar máscara? Numa live aqui não tem como, é impossível. Eu estou aqui na escola Império do Cacau, né? Estamos de quarentena também, tá todo mundo de máscara aqui. Mas é o seguinte, como é que eu vou falar com vocês de máscara? Não dá. Então você tem que ter também um pouquinho aí de bom senso. É um ou outro só que fica enchendo o saco por causa da máscara. Bom, nossa receita vai ser uma receita deliciosa, galerinha. Ó, gente, é muita gente aqui hoje, hein? Ó, vamos mostrar. Olha o que eu vou fazer, gente. Essa torta mousse com brownie é deliciosa. Ó, tá recheada com creme de limão também. Tem que, ó, tem o brownie aqui embaixo. É uma massa que eu vou fazer para vocês. Tem um creme de limão, um mousse de chocolate, que isso, gente, essa combinação dos 3 ingredientes aí, hein, velhinho, vai ser show de bola, não vai? Ah, eu não vejo a hora de acabar lá e também comer. Nem começou, eu já quero comer já. Nem começou, já tá querendo comer já? Já tô querendo. Muito bem, olha só, pessoal, deixa eu só falar um pouquinho aqui do nosso cliente Atacado Machado, tá? Eles têm entrega, delivery, entrega na cidade de Passo Fundo, ok? Então, ó, entregas na região norte, nordeste e Missões do sul. Ó, televendas, tem um número aqui, tem, você vai falar com a Morgana. É 054-99176-8235, tá? Encomendas personalizadas, vamos seguir nas redes sociais, Atacado Machado no Facebook e no Instagram, @ Atacado Machado. E conforme eu vou fazendo as lives com vocês aqui, eu vou falar mais da loja, que é uma loja maravilhosa. Você acaba encontrando de tudo e mais um pouco. Tá tudo bem aqui com o celular aqui do meio? Tudo bem. Tudo bem. Dá pra ouvir bem aí, gente? Vocês estão ouvindo bem aí ou não? Pessoal da loja. Pessoal da loja, dá um ok pra gente aí se tá tudo bem, porque a gente tem que administrar o Instagram e o Facebook da loja. É os dois, é isso? É o Instagram e o Face da loja aqui, com aparelhos aí modernos, e a gente é meio... Bom, eu sou meio atrasado com essas coisas de mexer em celular aí. Tudo bem, hein, Cris? Tudo bem, boa tarde. Beleza? Chegando de voadora. Chegando de voadora, muito bem. Aqui, velhinho, beleza? O pessoal tá chegando aqui naquele joinha de sempre. É, o pessoal falou que fez o seu pão ontem. Muito bem. E tem um aqui que já tá até colocando passar. Então tá assistindo a live, de um olho na live e outro olho no forno. De um olho no peixe, outro gato. Exatamente. Não me vai queimar a rosca aí, gente. Deixa queimar o pão aí, tá? Aí tem um pessoal aqui. O pessoal não, né? Tem uma pessoa aqui dos States. Muito bem. Deixa eu só pedir uma coisa pra vocês, pessoal. É, ajuda a compartilhar essas lives, por favor, ajuda a compartilhar, não custa nada para vocês apertar o dedinho aí e compartilhar a live, isso é muito importante, tá? Olha, vamos por etapa,
Tá? Vamos preparar primeiro. Ó, eu sei muito bem, não fica pedindo, ah, tira os comentários. Não dá para tirar os comentários. Tá? Vocês vão ter que se virar nos 30 aí. Eu sei que na parte de cima do celular dá para tirar print, dá para copiar a receita com facilidade, sim. Perdeu a receita? Vai lá no Facebook da Mavalério, a live vai ficar salva ali, nós vamos falar a receita várias vezes para vocês aí, tá? Então não tem como perder a receita, não é desculpa para não fazer essa massa deliciosa. Então, todo mundo mirando aí na receita da massa do brownie, tá? E eu vou cantar a letra para vocês aqui primeiro da receita. Olha só, 300 gramas de açúcar refinado. 300 gramas de açúcar refinado. É muito celular para administrar aqui, né? 300 gramas de açúcar refinado. 110 gramas de manteiga derretida. 110 gramas de manteiga derretida. 50 ml de água. 50 ml de água. 2 ovos de galinha feliz. 2 ovos de galinha feliz. 35 gramas de cacau em pó Mavalério. 35 gramas de cacau em pó Mavalério. 80 gramas de farinha de trigo. 80 gramas de farinha de trigo. Gente, se preocupe primeiro em marcar a massa. Não vai querer pegar toda a apostila. Calma aí, vamos fazer a massa primeiro. O cacau é esse cara aqui, ó. Cris, o cacau é esse cara aqui, tá? Ele não contém açúcar. É esse cara que eu tô fazendo pra vocês aqui, tá? Tá funcionando aqui agora? Vamos ter mais um celular que chegou, gente. Eu queria mostrar a galera, vocês aqui, né? Tá funcionando? Tá fazendo o teste aqui. Tá fazendo o teste, mas vamos lá, ó. É esse cara, o cacau em pó Mavalério, não contém açúcar. Tudo bem? Modo de preparo da nossa receita, pessoal. Eu vou bater aqui, ó, na batedeira. Tem que ser na batedeira, né? O açúcar. Ó. O açúcar. A manteiga, gente. Manteiga derretida, tá? Ó, manteiga derretida. Obrigado, Dai. A Dai falou que comprou uma pedra pra salvar o pão. Comprou uma pedra pra salvar o pão. Ela tá esperando o marmorista entregar a pedra pra ela fazer o pão. Isso aí. Muito bem. Ontem eu percebi que muita gente não sabia fazer pão, né, cara? É bastante, é, né? Por mais simples que é, né? É. Ó, e o ovo de galinha. E eu vou bater esses caras aqui, tá? Muito bem, tá, gente? Ó. Bater bem isso aqui. Pessoal, vou mostrar a receitinha novamente para vocês tirarem o vídeo. Fala aí, velho, canta a receita. Então, ó, o brownie, tá? Ó, só o brownie, presta atenção aí, só na massa do brownie. 300 gramas de açúcar refinado, 110 gramas de manteiga derretida, 50 ml de água, 2 ovos, 35 gramas de cacau em pó da Mavalério e 80 gramas de farinha de trigo sem fermento, tá? Para fazer o brownie, não sei se vocês sabem, mas não vai fermento. Isso. Ó. Lembrando, gente, deixa eu dar um recado para vocês também, ó. Lembrando que a Mavalério agora faz parte do grupo do Dr. Oetker, né? Gente, olha, o Dr. Oetker é gigante demais. Tem uma linha gigantesca de produtos, só tem a linha de fermento em pó para fazer bolos, né? Fermento para pão, a linha de gelatinas, a linha de mistura de bolos aí que você prepara um bolo rapidinho na casa. Então a Mavalério também faz parte agora do grupo da Dr. Oetker, ok? Qualidade com qualidade dá qualidade, não tem como ser, né? E aqui, velho, ó, tô batendo aqui, ó, a manteiga derretida, o açúcar e o ovo. Aqui, gente, tô fazendo meia receita só, tá? Não tô fazendo a receita que vocês têm aí, tô fazendo metade da receita, até porque eu já tenho isso já pronto. Tudo bem, velho, aí? Tudo, tudo, tranquilo. Então é o seguinte, ó, pessoal, eu tô batendo aqui o ovo, o açúcar e a manteiga derretida. Agora, tá, vou juntar a minha água, ó. Marisa, a receita de hoje é uma torta brownie mousse, tá? Então, o Eduardo tá fazendo ali a parte da massa, tá? Ele tá batendo o açúcar,
É isso, do açúcar? O açúcar, o ovo, a manteiga derretida e acrescentei a água. Sim. Essa massa de brownie, ela não vai chocolate derretido na massa, ela vai cacau em pó. Olha como é que ficou a mistura. Mostra pra galera que isso aqui é muito importante. Deixa eu melhor levantar pra vocês aí, caixinha e celular aqui, né? A textura, pessoal. Olha só, gente, ó. Ok? Essa é a textura. E agora eu vou juntar o cacau em pó, na Valério, e a farinha. Ô, receitinha baba, hein? Du, quanto tempo batendo? 3, 4 minutos? É, uns 5 minutinhos. Pode deixar bater mais, tá? Aqui a gente tá ao vivo, tem que ser aquela coisa rápida. Você pode deixar bater mais um pouquinho pra espumar bem isso aí. Isso é importante, tá? Então, em casa, pessoal, 5 minutos, isso vai depender da batedeira, tá? Isso. Então, aqui a gente tá usando uma batedeira que é show de bola. Ela vai ter uma emulsão, com certeza, mais rápida. Isso. Não tem batedeira, né? Uma dica pra vocês aí. Coloca em banho-maria isso aí, vai batendo na mão, até dar câimbra no braço, que daí vocês conseguem bater bem isso aí, viu, gente? Senão não dá. E agora... A De Paula só usa Dr. Oetker. É isso aí. Muito bem. Ó, a gente tá pronto a nossa massa do brownie. Facinho, né, velhinho? É fácil. Diferente que não vai... Fácil, né? É empurrar a minhoca na descida. Isso aí é mais do que fácil. Olha só, gente, tá pronta a nossa massinha aqui. Pessoal, fiquem ligados aí, ó, né? Segunda, terça e quarta-feira, 15 horas aqui, tem live uma Valéria pra vocês com muita receita boa, tá? Fiquem ligadinhos aí. Hoje essa live tá sendo transmitida também no Facebook e Instagram? Instagram. No Instagram do Atacado Machado, parece que o Face deu um pepino, né? É isso, Douglas? Isso. Deu pipi no Face, estão arrumando ali as técnicas, eu tenho duas técnicas de bastidores aqui também, mas, né, vamos aí compartilhar para que todos aí possam conhecer essa receita deliciosa, que é esse cara ali. Mostra de novo a receita, para quem tá chegando agora, é essa receita que eu tô fazendo, é uma torta brownie mousse, tá? É uma torta brownie mousse, tô preparando primeiro aí o brownie, né, é uma receita diferente de brownie que tô preparando para vocês hoje aí. Tá pronta a minha massa, vou colocar o creme de limão e esse mousse de chocolate por cima depois, tá? Ó, aqui eu tenho uma forminha, tá? Essa forminha tá forrada com papel manteiga, ok? Tá forrada com papel manteiga, tá? Vou fazer o quê? Colocar a minha massa do brownie nessa forminha. Perguntas aí, Cris? É, Du, dá pra fazer com 50%? Não. Não vai ficar bom, vai ficar muito açucarado, tem que ser cacau em pó nessa receita. 50% já diz, né, gente? Metade disso aí é açúcar, então tem que ser com cacau mesmo, tá? Só em breve eu estarei em ação novamente, tá? Eu tô dando uma folguinha aí pra mim essa semana, entendeu? Semana que vem eu volto em ação novamente. Vai chegar de voadora, né, velhinho? Veinho tava aí com os compromissos aí, gente, então aí eu tô segurando as pontas aí, mas ele já tá voltando na semana que vem, tá? Semana aqui que é uma equipe, viu, gente? Aqui a gente pergunta a receita pro outro, me ajuda aí, qual receita você acha que eu devo fazer? Por exemplo, aqui agora mesmo, eu vou falar pra Vanessa, que tá lá sentadinha, pra Vanessa, ou pra Janaína, lavar esse bol pra mim aqui, ó, esse batedor, que vai ficar show de bola. Tá vendo como que é uma equipe, gente? Eu peguei as meninas da assistência técnica e já pedi pra ela voltar. Tá bom? Ô, Cris, cuidado com o celular aí. Tudo bem aqui? Tranquilo, viu? Ok? Vou levar pra assar esse cara. Tá? Pessoal, enquanto tu leva ela pra assar, vamos falar dos nossos lançamentos. Isso, velhinho. Olha bem aqui, ó. A Mãe Valéria tem agora a Miçanga Baby, né? As cores aqui, ó. Azul bebê e rosa bebê, pessoal. Então, ó, são as cores pastéis, tá? Ó, essa embalaginha aqui, ó, de 150 gramas, que logo, logo vai estar disponível em todas as lojas do Brasil, inclusive lá no Atacado Machado. Olha só, pessoal, os cupcakes, que lindo para fazer, ó. Aqui no centro a gente tem três brigadeiros brancos aí, com a miçanga rosa, azul e a colorida. A colorida, pessoal, já foi lançado aí há alguns meses, né? O que tá lançamento mesmo é essa rosa e essa azul aqui, ó. E também a gente pode fazer umas caixinhas que tem ali, ó. Umas caixinhas não, aqui a gente tem uma caixinha, tá? Ó. Olha só essa caixinha. Aí pro dia dos namorados que tá chegando, até aí pra fazer um agrado, ou então pra fazer um chá revelação, tá? Aqui a gente tem, ó, a coloridinha, olha só que cores lindas, né? Essas cores pastéis. Então, em breve isso aqui vai estar na loja aí, no Atacado Machado. O Atacado Machado vai entrar em contato com o nosso representante Moraci, que é também aí que atende a região aí, tá? Em breve,
esses lançamentos na loja Atacado Machado, de todas as lojas do Brasil aí, com certeza, tá? Beleza, vem. Enquanto isso, o senhor já estava derretendo a minha cobertura aqui, que eu tinha esquecido de ter. Vamos por etapa para fazer essa belezura que tá ali. Primeira coisa que eu fiz foi a massa do brownie. Alguma pergunta, Cris, do brownie? Alguém ficou com dúvida? É, o tamanho da assadeira. Tamanho da assadeira, pessoal, eu tô usando aqui 15 centímetros, 20 centímetros de diâmetro, tá de bom tamanho. Caso vocês queiram fazer quadrada ou menores aí, em porções individuais, manda bala, não se preocupe com isso não, tá bom? O que não pode, gente, é assim, ó. É, a gente estuda, a gente fica fazendo testes e mais testes, ó. Vou dar um exemplo para vocês, ó. Eu tenho aqui, que eu vou mostrar, eu vou pegar. Eu tenho aqui, ó, o nosso, isso aqui vai ser a nossa comida mais tarde hoje, ó. Ó, eu tenho esse cara aqui, que é um teste que eu tô fazendo. Isso aqui é uma focaccia com fermentação natural, tá? E a gente tá fazendo teste, né, velhinho? A receita não é pegar, a receita é pegar e fazer a receita, não é assim. Tem que passar por testes, experiências. Então a gente já faz tudo isso para levar uma receita de qualidade para vocês. Aí a pessoa, ah, posso tirar isso por aquilo? Tem coisa que não dá, ok? Enfim, tá pronta a minha massa, olha só. Né? Já tem a massa prontinha aqui, tá? Vou até tirar do ar aqui, ó. Eu dou até, o pessoal tá perguntando, né? Ah, posso colocar o 50 ou 32? Não dá, até porque não vai chocolate, né? Não é. Então você vai fazer um brownie, você não vai, praticamente não vai sentir o sabor de chocolate. Então por isso que tem que ser o cacau aí 100% alcalino da Mavalera. Okay? Tá, se desse para colocar, pessoal, a gente já fala, ó, não tem cacau, usa 50% ou 32%, mas infelizmente não dá, tá? Vocês vão ter que comprar o cacau mesmo para fazer essa receitinha. E posso falar, fez a primeira vez, começou a vender, acabou a conversa. Cris? É, pessoal, aqui a receita tá dizendo 300 gramas de açúcar. O Eduardo, ele fez meia receita desta receita. Isso. Tá bom? Não queira aumentar para 600 de açúcar, tá? Exatamente. Não confundam. Eu fiz meia receita, tá, pessoal? Meia receita aqui. Então, 300 de açúcar, 150. Perfeito. Gente, eu fiz porque é uma live. Já tá pronto isso aí, ok? E eu já fiz antes pra gente aí. Vamos pro segundo recheio, que é o creme de limão, cara. O creme de limão não tem segredo, tá? É leite condensado e um maravilhoso pozinho de limão. Só isso. Mostra aqui o pozinho, ó. Pozinho da Mavalério. Eu tenho aí morango, maracujá, limão e frutas vermelhas, tá? Então, para fazer o segundo recheio, é uma lata de leite condensado só, gente. Uma lata de leite condensado e 10 gramas do pozinho de limão. Ou o pozinho de sua preferência. Qual que você gosta mais aí, velho? Ah, de limão, né? De limão, morango. Ah, e você, Cris? É, maracujá e limão. E seu, Douglas? Maracujá e limão também. Eu também gosto muito do de limão. Tem gente que ama de frutas vermelhas. Pergunta de novo pra mim. Qual que você gosta aí, velho? Eu gosto de todos. Muito bem. Então tá, uma lata de leite condensado, 10 gramas do pozinho. Tá aqui, tá? Leite condensado e um pozinho. Que gostoso, né? Fazer live, né? Levar receita para vocês aí, né? Invadir o espaço de vocês aí para levar coisas gostosas aí para todos aí. O Rudy tá assistindo do Atacado Machado? Alguém viu aí? Tá sim. Tá? Manda um abraço pro Rudy aí. A Domas aqui, WA, falou que a sua Doma é linda. Ah, amigão, esqueci o nome dele, caramba. WA Domas. Domas WA. É, ele faz umas domas. Ele falou que a sua Doma é linda. Foi ele que fez, né? Ah, então tá explicado. Não, mas ele faz umas domas show de bola mesmo. Nosso amigo vou entrar nesse contato depois e vou dar uma averiguada lá. Tô precisando de umas domas bonitas. Olha assim a cantada aí. Já cantou aí. Nada bom você, né, Clarice? Tô precisando de umas domas dessas. É, mas ele faz umas domas lindas mesmo. Edu e velhinho, bênçãos de Deus sempre. Amém pra todos, não é? Ó, pessoal, olha que show, não foi panela, não foi nada aqui, gente, ó. Já tá pronto? Já tá pronto, misturei o leite condensado com um pozinho de limão. Tem gente que gosta de colocar um pouquinho de creme de leite aqui, viu, velho? Pra ficar mais suave. Mais suave, tá? Como eu quero ele bem cítrico mesmo, o que que eu vou fazer? Ó, só o leite condensado e o pozinho. E eu vou espalhar esse creme aqui agora, ó, em cima do brownie. 15, Edu? Esse ar é 15, tá? Mas como eu já disse, né? Não se apegue a isso, né? Você pode usar aí aro 20, pode usar tamanhos menores aí também, ok?
Não, calma, Domas, é só brincadeira, não vai dar voadora, não. Quem foi? Falou que vai dar uma voadora em mim. Olha só. Pessoal, já já a gente mostra a receita de novo. O Du tá fazendo uma parte bem importante aqui da receita pra vocês não perderem, tá? Você tem ideia? Ó, a gente que trabalha com doce todo dia, parece que o negócio fica meio enjoativo, não fica? Uhum. Mas, ó, brownie, uma camada desse creme de limão cítrico e o mousse de chocolate que eu vou fazer. Isso aqui, gente, cortando depois, mordendo, acabou a conversa. Tem... Simples, não tem frescura nenhuma aqui, ok? Rápido para fazer. Uma massa de brownie, que quem é que não gosta de um brownie? Aonde vocês vão encontrar os produtos da Mavalério, gente? Para quem é da cidade de Passo Fundo, região aí, Atacado Machado. É esse cara que vocês vão aqui, ó. Atacado Machado, procura lá o Facebook, o Instagram do Atacado Machado, telefone e televendas, né? Também, depois eu vou mostrar isso aqui para tirar para tirar print, uhum. Que é muito número aqui, eu vou acabar falando besteira ainda, tá bom? Mas depois eu mostro para vocês tirarem print aí. Vamos preparar nosso mousse, Leninho? Vamos, pode mostrar aqui então? A receita? É? Sim. Pessoal, a receita agora do mousse, tá? Então, ó, o Eduardo já fez o brownie, já tá assando. O brownie foi 300 gramas de açúcar, 110 gramas de manteiga derretido, 50 ml de água, 2 ovos, tá? 35 gramas de cacau em pó e 80 gramas de farinha, tá? Então ele bateu o açúcar, a manteiga, os ovos e depois de uns 2, 3 minutos estava batendo, adicionou a água e deixou bater aí até atingir 5 minutos mais ou menos de batimento, tirou e acrescentou o cacau e a farinha, tá? O creme de limão ele já fez, acabou de colocar na torta, ali na massa, né, sobre a massa, que é uma lata de leite condensado, 10 gramas do pó de preparo de sobremesa, sabor limão. E agora o mousse trufado, ó. Tira print aí do mousse, que ele vai falar para vocês o que ele vai utilizar e como o modo de preparo, tá? Pode falar mousse, isso aí, pode tomar água? Ó, uhum. 300 gramas da cobertura... Prêmio Meia Amarga, desculpa, Meia Amarga não, Amarga, tá? Que é o lançamento da Mavalério também. 200 gramas de creme de leite, 30 gramas de mel e 300 gramas de chantilly batido. Olha esse mousse trufado, pessoal. Mel, deve ficar uma delícia isso aí. E eu vou conversar uma coisa pra vocês. Olha aqui todo mundo aqui. Cris? É, eu errei essa receita minha. É, na receita tá a cobertura amarga, que seria essa aqui, né? Uhum. Ó, pessoal, essa aqui. Eu acabei usando essa outra aqui, ó. A meia amarga da Mavalério cobertura premium. Tá? Se eu não falasse, ninguém ia falar nada. Mas é... Aqui a gente trabalha pingo no i, tudo certinho pra vocês. Eu acabei trocando a cobertura, que tava aberta do meu lado ali. Então eu usei a meia amarga. Mas vocês podem usar a cobertura amarga da Mavalério para fazer um mousse, ela tem líquor de cacau, é a cobertura premium, não tem necessidade da choque térmico, vai ficar lindo, maravilhoso e gostoso. Vai por mim, pode fazer de boa aí, tá? E aproveitando o embalo, tô usando a meia amarga aqui, mas você pode usar qualquer uma, o leite, a branca também aí. Então, facinho, facinho fazer esse mousse aqui, vem, ó. Cobertura derretida, meu creme de leite. Quanto tempo você derreteu a cobertura? De 30 em 30 segundos no micro-ondas, tá? Importante, de 30 em 30 segundos no micro-ondas. Vou juntar o meu mel. Meu mel. Tem a música, vem comigo, meu mel. Pessoal, a live fica salva depois no IGTV, tá? Então vocês conseguem assistir lá novamente, tá? E no Facebook da Mavalério fica lá também salvo eternamente. Se vocês perderem algum passo da receita, entra no site da Mavalério que vocês vão ter lá todos os detalhes das receitas, né? Porque essa e as outras que a gente tem feito aí desde que começou essa pandemia no Brasil aí, e todo mundo aí que tá meio um pouquinho complicado, mas logo vai passar isso aí, se Deus quiser. Sim, né? Gente. E aí, Douglas, tudo bem aí? Tudo bem. Tem uma pessoa, a Carol, ela perguntou qual é a diferença do pó, porque ela falou que o suco de limão dá a mesma consistência que o pó. Ela quer saber qual é o benefício do pó. Primeiro que o suco de limão não dá a mesma consistência que o pó nunca, né? Ele fica mole para trabalhar. Usando fruta, ele vai oxidar em 12 horas, vai ficar rançoso, tá? O pó, eu tenho aqui fruta concentrada,
É fruta concentrada mesmo. Eu faço um desafio para qualquer profissional do Brasil espremer suco de limão no leite condensado e eu com o pozinho da Mavalere no leite condensado, na hora de comer, se você vai saber identificar qual que é qual. Não sabe, é imperceptível isso aí. Então é o que eu tenho aqui, inclusive, mostra aqui os pozinhos. É fruta em pó que eu tenho aí, né? A durabilidade desse produto é muito maior aí. Se eu pegar só leite condensado e o pozinho de limão da Mavalere, eu rechear um bombom, por exemplo, ele tem uma durabilidade aí de 10, 15 dias, tá? A praticidade para trabalhar, lembrando que o limão, 6 meses no ano, ele tá lindo, gostoso e maravilhoso. E 6 meses do ano também, ele tá sem suco. Você tem que experimentar 10 limão para tirar suco de um. Então, o pozinho é perfeito para trabalhar. Voltando aqui, ó, o que eu vou fazer aqui agora? Olha só, gente, ó. Olha isso aqui, eu já fiz então uma ganache aqui pro nosso mousse e vou juntar no meu chantilly já batido, venho, ó. Que legal, hein? Ok. Mais perguntas aí? Como é que tá aí, Cris? Tá meio muda? Gato meu solinho, você fala pra caramba, que a gente sabe o que você fala. Não, tá tudo bem aqui. Tá, o pessoal bem, tá reclamando, hein? Do foco, mas pra mim tá normal. Ah, o pessoal reclama, é normal. O que o pessoal não reclamar? Chove pedra aqui, né? Mas, tá ok, ó. Mistura bem, já tem um mousse aqui pra vocês. Pessoal, aqui, ó. Ó, quando o Eduardo mostra o mousse ali, mostra não, né? Mexe o mousse. Tá? Tem algumas pessoas aqui perguntando meu Insta. Meu Insta é chef@claudecivieira, tá? Aí vocês podem me seguir lá. Segue também o chef Eduardo Beltrame, o chef Douglas Faria e Cristina _ Doces. É isso, Cris? Isso, Cláudio. Tá? Então vocês podem seguir todos nós lá nas redes sociais, tá? Du, tem lá. Então, o meu Instagram é @chefclaudecivieira, tá? E aí, segue também o chefe Eduardo Beltrame, o chefe Douglas Faria e Cristina _ Doces. Chefe Douglas Faria, né, gente? Se você não faz, o Douglas Faria. Sempre fala essa piadinha ruim, né? É. Pessoal, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês novamente, ó, os nossos lançamentos, tá? Eles vão estar em breve nas lojas, tá? Aí, no Atacado Machado também, com certeza, né? O Rudy vai procurar aí o nosso representante, que é o Moura, né? O Moracir, um abraço pro Moura, um abraço pra todo mundo aí, tá? Essas miçanguinhas, pessoal, é as miçangas de cores pastéis, tá? Miçanga Baby. Então, olha só esses docinhos que a gente consegue fazer aqui, ó. Maravilhoso, esses mini cupcake, né? Aqui, ó, o brigadeiro com as cores separadas, cores juntas, né? Então, você que vai fazer aí a sua festinha do seu filho de final de semana, né? Quando chegar esses lançamentos na loja, aproveita para utilizar, vocês vão gostar desse produto que é simplesmente fantástico, tá? Beleza, velhinho? Já preparei o meu mousse aqui. Ó, pessoal, meu mousse que eu acabei de fazer, eu coloquei num saco do confeitar, com um bico aqui, gente, ó, esse bico é um bico perlé, ok? Tá? Número 807, o bico que vocês que queiram trabalhar, tá bom? Tá dando pra ver, Vanessa, Cris? Tá cortando um pouquinho os ingredientes aqui. Quer mostrar os ingredientes de novo? Eu quero. Então mostra os ingredientes de novo, que eu já termino aqui do mousse. Gente, olha, peço desculpa para vocês, a gente procura ajudar vocês da melhor forma possível, mas eu gostaria que vocês fizessem um esforço da parte de vocês, entrando no Facebook da Mavalério para pegar a receita. Fiquem ligados no modo de preparo, assista o modo de preparo, mas caso alguém ficou sem a receita, entre no Facebook da Mavalério para acompanhar, que fica salvo no Facebook. Se bem que agora no Instagram também fica salvo, né? No IGTV fica salvo também. Então eu peço a colaboração de vocês aí, que vocês tenham um bom senso em nos ajudar também. Tá bom, pessoal? Du, no lugar do creme de leite, a pessoa está perguntando se pode colocar chantilly em temperatura ambiente. Para fazer o mousse, né? Aí ela vai ter que reduzir para 50 gramas, tá? De chantilly batido? É, peraí. De chantilly sem bater, aliás. É, em vez de colocar 200 gramas, 150. Tá. Tá tudo ok, Janaína? Pessoal, ó, então, okay. Se for fazer o mousse aí, ó, com o chantilly em temperatura ambiente, 150 gramas, tá? Beleza, galera, maravilha!
Olha, gente, meu mousse tá pronto aqui. Deixa eu pegar uma bailarina para facilitar a minha vida aqui, peraí. Olha a receitinha. Pessoal, o que o Du acabou de fazer é o mousse trufado, tá? Então usou a cobertura amarga, né? Ou meia amarga, aí a escolha do fica por sua conta. 200 gramas de creme de leite, 30 gramas de mel e 300 gramas de chantilly batido, tá? Isso, exatamente, ó. Aí, tudo bem, Douglas, a galera? Tudo bem. Olha só, então agora, pessoal, eu vou apertando, ó, bolinhas, ó. Apertando, né, fazendo pressão da lateral, né, para o meio da torta, ó. Tudo bem aí, Cris? Acertou aí o negócio aí? Acertou. Dá pra fazer bolo no pote? Dá, né? Dá, opa, sem dúvida. Na marmita? A gente bola umas receitinhas que dá pra fazer mil e uma coisa, né? Sim. Fazer um bolo no pote, fazer bolo na marmita. Já pensou esse cookies na marmita com esse? Nossa, não quero nem lembrar. Olha, pessoal, já ficou um acabamento bem legal, tá? E aqui também, ó. Precisa ter prática não, tá, gente? Só apertando as bolas, né? Ui! Doeu essa aí. Olha, gente. Ok, ficou bonito. Tá? Como é que tá, galera aí? Cris? Tá. Gente, não dá pra tirar os comentários, tá bom? Olha, pessoal. Então, vamos fazer o seguinte aqui, ó. Deixa eu terminar a decoração aqui. Vamos passar mais uma vez a receita para quem ficou com dúvida e tal. Eu vou falar a receita para vocês da massa do brownie, tá? Gente, para fazer essa massa do brownie, 300 gramas de açúcar refinado, 110 gramas de manteiga derretida, 50 ml de água, 2 ovos de galinha feliz, 35 gramas de cacau em pó Mavalério, 80 gramas de farinha. Como que eu fiz essa massa? Eu bati o açúcar, a manteiga derretida e os ovos muito bem. Eu juntei a água e bati mais um pouco. Aí depois eu misturei o restante dos ingredientes muito bem, coloquei numa forma e levei para assar esse brownie por 20 minutos. A massa totalmente fria, eu coloquei a primeira camada de creme, que é o quê? Uma lata de leite condensado e 10 gramas do pozinho de limão da Mavalério. Ou pozinho de limão, ou morango, ou frutas vermelhas, ou maracujá. Aí vai muito do seu gosto, do gosto do cliente. Caso você queira montar em bolo no pote aí também, manda bala, monta aí no bolo de pote, tá? E o mousse trufado. Para o mousse trufado, eu usei 300 gramas de cobertura amarga, você pode usar a cobertura meia amarga da Mavalério, tá? 200 gramas de creme de leite, 30 gramas de mel de zabeia e 300 gramas de chantilly batido. Eu derreti a cobertura da Mavalério, juntei o creme de leite e o mel e por último o chantilly. Lembrando que a Mavalério, ela faz parte agora do grupo da Dr. Oetker, tá? Que é aí sinônimo de qualidade, ok? Com fermento em pó, fermento para pão, gelatina, um mundo de coisas aí. Então agora a Mavalério também faz parte do grupo Dr. Oetker, ok? E para finalizar o nosso creme aqui, ó. Cadê o meu mousse, gente? Aqui. O Du Edson tá falando se pode dobrar essa receita para fazer uma forma maior. Ô Edson, manda bala, velho. A ideia é você dobrar, fazer 10 vezes, 100 vezes essa receita, que você venda muito. Pode fazer sim. E aqui, gente, na lateral também, eu vou colocar o nosso mousse, ó. Para dar um efeito bem bacana, tá? Ó. Opa, enquanto eu mostro aqui, mostra a pronta. Enquanto eu faço isso aqui, mostra o efeito que vai ficar na torta pronta aí, ó. Vai ficar essa lateral. Eu achei bem bacana essa lateral aí, tá? Ó. Ok? Du, tempo de forno. Tempo de forno do brownie, 20 minutos, né? 180 graus. Pessoal, então, 20 minutos, 180 graus. Aqui eu tenho o Choco Power Ball da Mavalério, tá? E também vou colocando aqui, ó. Do jeito que tá na torta aí. Eu vou colocar na lateral ele aqui, ó.
tá? Ele bonito aqui na lateral. O que, que a galera tá falando aí, Cris? Tá tudo bem aí? Tá tudo bem. Tem alguém aí criticando alguma coisa? Nós já vamos pegar pro pescoço. Não, agora tá tudo bem. Ah, certeza. A mulher entrou na minha live e falou: que história é essa de você não tá usando máscara? Você vai acabar soltando lactobacilos vivos em cima do produto. Eu fiquei até com medo, cara, de falar depois, né? Vai saber, né? Vou dando um abraço aqui para você, o Chiquinho, lá do restaurante de Pedreira. Ô, oh, Chiquinho, restaurante de Pedreira! Ô, oh, Chiquinho, gente boa, hein? Forte abraço, que comida gostosa, né? Para quem for conhecer a cidade de Pedreira, gente, vai lá no restaurante do Chiquinho lá, show de bola aquele restaurante, hein? O ruim que você entra nesse lugar, cara, que você quer comer tudo, né? Quer comer torresmo, aí, aquele ovinho frito caipira, né? Que delícia, agora tá fazendo pizza também lá. E é cliente da Nova Valéria, hein? Ele usa lá os nossos recheios forneáveis de pizza. Né? É cliente da Malvalena, esse cara aí, ele show de bola, o Chiquinho. Forte abraço aí. Agora aqui, pessoal, pouquinho de cacau em pó, ó. Cacau em pó, olha aí. Venha comigo, meu mel. Você tirou a calabresa da geladeira para nós? Uhum, tirou? Uhum. Aquela calabresa já perdeu a temperatura ali para nós fazer nossa fogaça? Dá uma picada, né, para nós ali já, para fazer uma focaccia para a gente daqui a pouco aqui. Olha aí, gente. Pessoal, olha, mostra aqui um pouquinho aqui. A gente também nos bastidores aqui, nós faz a nossa bagunça. Tem massa de pizza ali, a nossa casca daqui a pouco vai pro forno. Tá pensando que nós é pouca porcaria? Não é pouca porcaria, não, velho. Mas deita e rola aqui, hein? Ó. Pessoal, pra quem chegou agora, a receita é uma torta brownie mousse. Isso. Gente, agora aqui em cima, aqui, ó. Tem arabesco de chocolate, tá, pessoal? Ó, vocês podem colocar arabesco de chocolate por cima aí pra deixar bonitinho, pode tirar raspa de chocolate. Aí alguém vai falar assim: ensina a fazer esse arabesco. Não dá tempo de ensinar a fazer isso aqui, gente. Não dá tempo, o nosso tempo ele é muito curto, porque isso aqui eu tenho que derreter o chocolate tem que esfriar na mesa, aí eu vou com uma raspa de pedreiro depois ali, né, uma espátula de pedreiro, para tirar, ficar raspando ela aí no mármore. Então não dá para ensinar, mas vocês podem fazer raspinhas. Já tem, sabia que já tem forminha de leque, eu venho? É, né? Tem forminhas, aquelas mais prático já, da BWB, né? Você compra aquelas forminhas com leque já pronto para trabalhar. Olha aqui, que Dô, espetáculo que vai ficando aqui, gente. A Gi, do FlexArt, falou que você deveria colocar um molde aí. A Gi da FlexArt. Ela falou que eu deveria, mas eu tenho aqui, eu vou colocar. É. Ô, Janaína. Ela tá com saudade. Na verdade, eu esqueci aqui. Pega lá o molde pronto. Mas você pegou, né? Eu peguei, só que eu usei aqui. Olha só, gente, que espetáculo de receita que fica aqui. Gente, posso falar? Vem, vamos concordar? As receitas que a gente tá fazendo pra vocês aqui, gente, é uma faculdade aí de 2 anos aí, fácil, hein? Aproveita, pessoal, fiquem ligadinhos aí nas nossas lives, tá? Fica ligado. Opa, apitou meu brownie! Ihu! Aqui a gente tira ao vivo, não tá bom ainda. Não tá bom ainda, gente, apitou, mas não tá bom. Mais um pouquinho de cacau em cima. Olha que espetáculo, Douglas. Muito lindo. Se você não faz... O Douglas faria. O pessoal tá elogiando aqui do Atacado Machado, que estão assistindo. Estão falando como é bom gente de alto astral. Parabéns. Olha só. Pera aí, gente. Olha só. Aqui, gente, como eu tenho aqui a minha plaquinha de identificação aqui, ó. Ó, da FlexArt que fez pra mim. Eu coloco aqui Eduardo Beltrame, ó. Olha que espetáculo de receita que ficou, ok? Gente, olha, não dá pra fazer... esses leques para vocês aqui ao vivo, tá? Mas ó, só uma explicaçãozinha rápida. O que, que vocês podem fazer? Vou ver se eu consigo pelo menos tentar explicar. Vocês vão pegar as coberturas da Mavaléria aqui. Ô, Gina, pega aquela espátula que eu fiz a raspinha. Tá com calabresa na mão ali. Ficou esquisito eu falar isso, né? Calabresa na mão, mas tudo bem. Olha só, pessoal. Espalha a cobertura na mesa, bem fininha. Ah, na hora que a cobertura secar, você com uma espátula, você pressiona ela e empurra de uma vez só.
a espátula para o chocolate torcer. Caso você não consiga fazer os leques, tem problema nenhum, gente. Faz sua raspa de chocolate, coloca bastante raspa de chocolate em cima, porque, na verdade, o que me interessa mesmo dessa receita é isso aqui, ó. Quer ver? Eu vou cortar para vocês. Ó, corta essa ou corta aquela? Essa aqui tá mais difícil de cortar, né? Você colocou muito, né? É. Vou pegar pro lado mais fácil, não sou tonto. Ó. Olha isso aqui, gente. Olha só, pessoal. Hoje a nossa live está sendo transmitida aí pelo Instagram do nosso... Antes de cortar, olha só, do nosso grande cliente Atacado Machado, da cidade de Passo Fundo. Instagram, tá? E Facebook. Agora Instagram e Facebook. Como arrumou aí o Facebook? Arrumou. Ó, pessoal, a loja do Atacado Machado é uma loja totalmente diferenciada. Cara, você entra lá, tem a parte de baixo, a parte do meio, a parte de cima. Você entra lá, você é obrigado a gastar naquela loja, porque tem muita coisa boa. Não só os produtos da Mavaléria, mas utensílios, bailarina. Tem uns pratos lá, gente, de espelho, sabe? Que tem umas pedrinhas de diamante, coisa mais linda para você arrumar a sua mesa. Vale a pena vocês conhecer, você tem uma obrigação de conhecer essa loja Atacado Machado. E agora, gente, o que a gente não pode fazer, né, velho? Ficar na zona de conforto. Sempre, né? Vocês não podem ficar na zona de conforto, tem que fazer algo para vender, para sair um pouco da rotina. É claro, se cuidando com máscara, né, gente? Passando álcool na mão, álcool em gel nas mãos toda hora. Fazer entrega pro seu cliente também com total segurança. O que não pode, ai meu Deus, não dá, meu, ninguém aguenta mais isso aí. Você liga a televisão chega a sangrar de notícia ruim. Pô, se a gente for ficar prestando atenção em tudo isso, a gente pira, galera. Então vamos fazer coisas boas, tá? Ó, convido vocês a conhecer o Facebook do Atacado Machado, o Instagram do Atacado Machado. Ele tá fazendo entrega na cidade de Passo Fundo. Agora, eu não sei se essas entregas que ele colocou aqui, tá escrito aqui, região norte, nordeste, missões do Rio Grande. Rio Grande, eu não entendi isso aqui. Televendas, isso aqui. Eles têm vendedores na rua também. Ah, o cara tem uma confeitaria lá não sei aonde, o cara consegue comprar. Então, para quem quiser saber mais do Televendas aqui, gente, olha que legal, hein? Pode falar com a Morgana. Morgana não é daquela da família Adams, Janaína? Morgana? Não? E quem que é aquela da família Adams? Mortícia. Ah, Mortícia. Ah, tá. Vai falar com a Morgana. 0549 9176-8235 ou com a Viviane 054-99176-7840. Encomendas personalizadas também. Vocês podem ligar no telefone fixo lá da loja, tá? 054-3111-6122, ok? Atacado Machado fazendo a diferença na vida de vocês aí. E aqui agora é aquele momento, né? Ó. É aquele momento. Tchau, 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 tchau. O pessoal falou que quer focar. Você... Quer o quê? Só quer focar. Ah, pessoal, eu tô cortando a torta, o pessoal quer focar, tia? É. Gente, olha isso aqui, cara. Dá uma olhada esse corte aqui. Aqui não dá pra ver o creme. Mas ele creme, ficou legal ali. Né? Creme de limão. Aqui dá pra ver o creme de limão. Dá aqui. Um pouquinho, dá. Ficou bem legal esse corte. Ficou? Traz pra frente aí. Traz. Ficou legal. Olha isso, galera. Ajuda a compartilhar para que mais pessoas possam assistir a live. Não custa nada pra vocês, pessoal. Ajuda a compartilhar aí, ó. E por hoje, meu muito obrigado a vocês. Semana que vem tem mais live com a Mavaléria. Perdeu alguma coisa? Não fica com dúvida não, poxa vida. Vai, não fica com dúvida e preguiça, hein? Eu descobri que muita gente não sabe fazer pão porque é preguiça, viu, velho? Preguiça de sovar a massa, tá? Gente, mas brincadeiras à parte, desculpa qualquer coisa que eu falei pra vocês, eu não tenho papas na língua, mas eu dou o meu sangue por vocês. O que eu quero fazer é deixar um legado pra vocês aqui. Às vezes acaba falando a verdade demais, alguma coisa que eu falei, perdeu algum detalhe, vai lá no Facebook da Mavaléria, tá? Facebook da Mavaléria Live fica salva lá também, se bem que agora tá em todos, né? Vai ficar salvo aí também no Machado, no Instagram do Machado, no Facebook do Machado. Receitas, www.mavalério.com.br. Entra no site da Mavaléria, www.mavalério.com.br, ou você pode ligar lá
Quer saber onde encontrar os produtos aí? Não é lá da região do Machado? Mora lá no norte da Bahia ou não sei aonde? Liga no 0800-19-5155. 0800-19-5155. Gostaria que vocês acompanhassem o meu Instagram, é chefe@EduardoBeltrame. Tá? Chefe Eduardo Beltrame, chefe Claudeci Vieira, chefe Douglas Faria e a Cris é? Cristina_Doces. Cristina_Doces. Meu, muito obrigado hoje, um ótimo final de semana, se não me engano, semana que vem tem feriado aqui em São Paulo, tá aqui fio feriado, mas ó, estamos aqui firme e forte para vocês, às 15 horas, tá bom? Beijo para vocês e até a próxima.